Então aqui, ó, primeiro passo, a gente girou na mão, dava pra sentir que tá pulando um dente, um ou dois dentes aqui do pinhão e coroa. Primeiro passo foi soltar o óleo. Tem pedaços de ferro aqui dentro que a gente vai descobrir agora. Na hora que tirar o porquinho, vai tirar os semi-eixos lá das duas pontas de roda. Primeiro teste também para ver se não era o semi-eixo quebrado. Se você segurar uma roda e girar outra, o cardan automaticamente vai girar. Se girar o cardan, não tá quebrado o semi-eixo. Então, na verdade aqui, como ele estava dizendo que estava atropelando, pulando, como se tivesse entrava e escapava a marcha, certeza que quebrou o dente de pinhão e coroa. Então agora a gente vai estar removendo aqui, já vamos analisar e descobrir o BO. O pinhão lá dentro. Vê se tu enxerga o pinhão aí com o celular. Ali dentro. Deixa eu só ver aqui. Aqui deu pra ver. Quebrou? Sim, quebrou. É isso mesmo. Beleza, agora é desmontar para analisar. Vou pescar os pedaços de ferro com o próprio imã aqui, ó. O cardan tá atado no chassi para não vazar o óleo do câmbio. Só não pode fazer funcionar engatado. Vou botar o semi-eixo agora no lugar. Agora a gente vai remover as duas travas das porcas. Agora os parafusos dos mancais, muito importante vocês analisarem sempre se eles têm marcas para não mudar o par deles, tá? É muito importante isso. Geralmente de fábrica vem com letra, vai vir uma letra na capa do mancal e na carcaça. Se não tiver, pega alguma coisa, faz um ponção, alguma coisa e marca eles. Nesse caso já tem, a gente já viu, mas só para ficar de alerta. A gente vai ter que desmontar também a caixa satélite completinha para examinar se tem dano interno. Não troca a porca, não troca de lugar. Muito importante, já está casada aqui. Olha o dano que fez no pinhão. É a mesma coisa a caixa satélite. É muito importante você marcar a posição dela. Depois que você vira a peça, faz um ponçãozinho. Dá um ponçãozinho aqui, ó. Pega um ponção, faz um pontinho na carcaça de baixo. Isso é muito importante. Ó, soltou, todo soltinho. Removemos. Aqui tá as duas satélites e as 4 planetárias. As pequenas são as planetárias e as satélites. Também bastante desgaste. Mas esse aqui a gente vai lavar e vai dar uma analisada. Talvez ainda dê para aproveitar. Às vezes está muito firme, muito preso na ranhura do pinhão. Aí você tem que botar um extrator aqui. Não adianta ficar dando paulada no flange, porque se ele empenar aqui, acaba não dando assentamento no cardan e começa a vibrar depois cardan e danifica até o rolamento do pinhão. Como esse aqui está soltinho, ó, suave assim, pode arrancar fora. Agora a gente vai tirar o retentor.
folgadinho, isso aqui tá bom. A gente vai tirar rolamento pequeno, vamos virar ele. Bom, chegou a hora do diagnóstico. Por que gastou o pinhão e coroa desse jeito? Aqui tá os rolamentos cruzeta das planetárias retentor. Após a gente desmontar, lavar, carcaça, tudo certinho, na desmontagem é tão importante que você já consegue fazer um diagnóstico prévio do que aconteceu. Para ter desgastado desse jeito, ou o rolamento de pinhão fundiu, gastou, para sair da parte de pressão de trabalho dele, da posição de trabalho, e acabar gastando fora de lugar, fora de ponto os dentes. Então acontece um desgaste prematuro. Porém, a gente acabou desmontando e os rolamentos não estavam fundidos. O que aconteceu é que o pinhão estava super enforcado, mas girava, porque se o problema fosse o rolamento do pinhão, tinha fundido o rolamento do pinhão, que é esses dois aqui. Esse tá com uma marquinha aqui de trabalho, porém é porque estava enforcado. O rolamento pequeno do pinhão não está fundido e o retentor do pinhão. Então o problema não foi o aperto do pinhão, por mais que ele tivesse enforcado. Desgaste prematuro. Provavelmente o que acontece? Depois que nós lavamos a carcaça, apareceu um número que geralmente é de série de, vamos falar assim, de a base de troca, que você leva o seu e pega uma base de troca lá. Porque os rolamentos se vê que foi trocado, os rolamentos não eram rolamentos velhos, não estão com excesso de desgaste. Mas o que acontece? Podem ter trocado o par de coroa e pinhão. Para estar trabalhando desse jeito, para ter esse desgaste, não foi tranco. Ele estava usinando andando na reta. Ele não foi que arrancou um dente do pinhão. Ele simplesmente foi usinando, gastando, até que diminuiu os dentes do pinhão e acabou pulando o dente. Não tem um dente quebrado inteiro aqui. Então o que acontece? O diagnóstico é o quê? Provavelmente alguém recuperou, fez uma montagem disso aqui em algum lugar e acabou trocando o par de pinhão e coroa. Tudo alinhadinho, a montagem não estava errada, só teve essa usinagem forçada de pinhão e coroa. Cruzeta das planetárias estão com desgaste, a gente vai estar substituindo. Vamos fazer um orçamento para ver quanto que vai ficar essa brincadeira aqui.